Hi. I am Craig Churros. This program, I show my little technique in guitar players. Is decaindo porque I don't train, but is a change. I train. Thank you.
gordinha com cara de louca. Sei que você tem um gambá dentro da boca. Se você tem um gambá. This day is so.